Olá pessoal do canal Ariel Silveira, tudo bem com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo do canal. E pessoal, hoje vou trazer para vocês um novo projeto do canal que se chama CJE, tá? Vamos lá então, vamos começar esse projeto aqui no canal, que é focado sobre tudo sobre game design, tudo mesmo. A gente vai ter mais sobre história, como criar jogo, se vale a pena lançar jogo para celular ou para computador. A gente vai ensinar muito, mas muita coisa mesmo. Tudo sobre game design. A gente vai tentar focar nesse projeto, porque esse projeto vai te ensinar para você elaborar um bom game para quando você quiser lançar na Steam, na Play Store, usar essa base desse projeto nos seus jogos. Então a gente vai também falar sobre muita coisa mesmo, sobre os nossos livros, na verdade, nossos livros que eu ganhei do meu curso, né, do Microcamp, que é esse livro aqui. São os mais de sei lá quantos livros aqui, ó, 12 livros, e vai ter mais sobre isso. E eu quero também trazer, pessoal, um vídeo falando, além de GDEV, eu quero trazer Real Engine, tá? Esse projeto também vai tomar muito sobre o Real Engine, porque a maioria desses livros são tudo de Real Engine, né? A gente vai tentar pegar esse livro aqui, esses métodos aqui, fazer no computador pra vocês, mostrando pra vocês. Lógico que vou estar gravando pelo celular pra não ficar bugado o vídeo, porque meu computador não é bom usar o Real Engine gravando, né? Mas assim, cara, além de Real Engine, eu quero ter mais no GDEV também, fazer vídeos a respeito de development, porque o canal cresceu dessa forma. Mas ok, cada nada conta. Quem gosta de Real Engine, quem gosta de GDEV, tanto faz. Dois tipos de conteúdo eu quero trazer. Mas assim, pessoal, a gente vai ter mais bastante coisas. Inclusive o meu amigo Christian, que foi um amigo meu que eu conheci no Microcamp, também vai fazer os vídeos com a gente. Eu vou estar usando o Discord para ele também se comunicar nos vídeos, para a gente trazer vídeo. Ele também sabe de muita coisa que eu não sei, coisas que eu sei ele não sabe, e a gente vai temar fazer um vídeo aqui no canal, tá? E duas lives por semana, vou fazer duas lives por semana, uma live por semana, como diz assim, uma live por semana, que é mais fácil, falando, desenvolvendo o que a gente aprendeu nesse projeto, nessa minissérie desse projeto. Então a gente vai fazer uma live mostrando para vocês como que desenvolve nisso. Aí o Christian vai estar mostrando, né? Ele vai estar basicamente abrindo o computador dele, porque é o que? Vamos dizer assim, que é a Real Engine. Quem vai estar ensinando a Real Engine vai ser o Christian. Ele que vai estar abrindo o Discord dele no Blend, no Real Engine. Ele que vai estar mostrando lá como que funciona. Ele vai estar pegando o livro e estar ensinando. Eu vou na edição, eu vou estar cortando a câmera, a câmera do Discord dele, né? Que é a parte do computador dele, pra ele mostrar mais ou menos assim. Eu vou falar, Christian, faz bastante conteúdo, mano. Ensina muita coisa, como fazer textura, como exportar modelagem, tudo mais, cara. Mas mostra mesmo, mostra lá como que entra no Mixamo, personaliza, joga no Real Engine. Eu vou estar fazendo isso no meu computador também, vou estar fazendo essas paradas. Aí depois a gente vai estar abrindo a GDEV, ensinando vocês a usarem o Blender para modelar o personagem, os objetos, os itens, colocar a textura no Blender, jogar na GDEV e usar ele como base em 3D da GDEV. Então a gente vai fazer muita coisa nesse projeto. Eu quero temar muita coisa com vocês, falar muita coisa sobre respeito sobre isso, e também falar sobre histórias, como que você desenvolve uma história boa, uma história bem personalizada para o seu jogo ficar bem legal. A gente vai falar sobre se vale a pena lançar para celular, se vale a pena gastar o seu tempo à toa de game design para desenvolver jogo para celular, quanto que o celular ganha por monetização dentro de jogos, por exemplo, dinheirinho dentro do jogo, quanto que isso vai
lucrar você, tá? Se vale a pena lançar para computador, para Steam, se vale a pena lançar para Epic Games, quanta de taxa que você vai receber aí, taxa que você vai ter que pagar para poder lançar o seu jogo lá, quanto que você recebe da Steam, né? Quanto que você recebe da Steam, quanto dinheiro que mais ou menos que pode lucrar com isso, né? A gente vai estar basicamente falando algumas coisas sobre como assim a gente vai estar lançando, por exemplo, quero lançar um jogo para Play Store, quero lançar um jogo para computador. Eu vou fazer um vídeo, né, nesse projeto também, e a gente vai estar falando sobre isso, tá? Com a tela da GW aberta, eu vou estar ensinando vocês a exportarem para celular, exportarem para o aplicativo, eu vou estar ensinando vocês a criar uma conta lá no Play Store, Google Play, console, eu vou estar ensinando vocês como você paga, tá? Eu vou estar pagando mês que vem, eu vou estar pagando na Play Store. Eu não vou estar mostrando para vocês como que eu faço isso, porque vai ser basicamente a minha experiência. Então eu vou estar pagando, mas lá dentro do Google Play Console, vocês pagam lá, vocês pagam para vocês aí o Google Play Console. Eu vou pagar minha parcela lá. Eu vou estar configurando certinho lá o RG, né, o documento certinho, porque para você poder validar o seu Google Play, para você poder lançar jogo na Play Store, você tem que ter primeiro os documentos. Então você coloca lá os seus documentos de RG, documento de carteira, de motorista, coisas que eles pedem, tá? É seguro, tá, pessoal? É seguro de verdade. Então é basicamente do Google, é do Google. Eles vão estar pedindo esse documento, você tem que colocar. Por quê? Porque se você não colocar os documentos no celular, ele acaba validando sua assinatura, acaba cancelando sua assinatura, e aí você basicamente perde sua conta lá na Play Store console, onde você vai lançar jogo para Play Store. Então, além disso daí, eu não vou estar mostrando detalhes sobre como configurar, tá? Mas você pode estar procurando lá como lançar um jogo, como configurar lá o RG, documento certinho lá, tá? Vê que um dia a gente lança um vídeo como faz isso daí. Você lança sua RG lá, valida sua conta no Google Play Console. A gente vai ensinar vocês como lançar como exportar um jogo da GDEV, tá? Como exportar um jogo da GDEV em APK e OBB. APK OBB, que é onde você lança lá na Play Store para aparecer lá. Está vocês como configurar o nome, se o jogo vai ser pago ou pago. Inclusive, eu super recomendo você focar no grátis, jogos grátis. Mas se você conseguir colocar dinheirinho dentro do jogo para a galera comprar, e a galera, você consegue. Eu vou ensinar isso também no canal, nesse projeto. Eu vou ensinar vocês como você configura loja dentro da GDEV, do seu jogo, da GDEV, e configura no Google AdSense Mob, certo? Pra você poder receber galera falando dentro do seu jogo: ah, eu quero comprar esse skin. Ele vai lá, compra o seu jogo e vai direto pra sua conta bancária do Google Mops, pra você tá lucrando lá. Eu vou estar ensinando muita coisa nesse desenvolvimento desses últimos dias. Eu vou estar ensinando vocês como vocês configuram a Steam, tá? Para você lançar, pagar o seu primeiro, sua parte, para você criar sua página dentro da Steam. Eu vou estar ensinando vocês, lógico que eu vou estar juntando dinheiro cada vez mais, para estar lançando meu primeiro jogo na Steam. Então a gente vai também estar fazendo uma minissérie de criando jogo para Steam, tá? A gente vai fazer 20 fases, mais ou menos assim, 8 fases com 4 levels, ou 3 levels, por exemplo, assim, e tá fazendo personalizando bem bacana, tá? Bem interessante. A gente tá fazendo bastante coisa. Eu vou ter, inclusive, a gente vai estar fazendo, eu e meu amigo Christian, então a gente vai fazer um vídeo também, mexendo lá no Godot. Ele vai estar fazendo um vídeo ensinando como produzir no Godot. Então ele vai estar fazendo os scripts certinho. Ele vai estar mandando um artigo pra mim. Eu vou estar fazendo um vídeo no canal, além do vídeo mostrando ele, mostrando ele fazendo lá os scripts certinho. Eu vou estar fazendo um vídeo no meu canal modelando, fazendo as fases. Inclusive, a gente vai lançar na Play Store e na Steam, na minha estúdio, na Unreal Studio, o As Aventuras de Enzo, tá? Que é um jogo que a gente produziu lá no Blender, que não tem função para lançar para Play Store. A gente vai estar fazendo um Godot,
pra bem... Mano, a gente vai fazer bem bonitinho. Inclusive, a gente vai também ensinar vocês a lançar... usar, pedir pra uma PUBG, né? A gente vai estar lançando nossos jogos na Nintendo Switch, PlayStation, Xbox. Então, a gente vai estar ensinando vocês a muita coisa, tá? Coisas que eu não consigo... Eu falando pra vocês que eu vou fazer, mas a gente vai tentar fazer isso em episódios, tá? Então, vai ter episódio 1, episódio 2, episódio 3, episódio... Esse inverso, né? Porque quem sabe que esses daí do console a gente vai fazer mais pra frente, tá? Num episódio 140, 150, 200, por aí. Porque eu quero fazer muito episódios, né? A gente vai fazer não em partes, mas em episódios, ensinando vocês a produzir muita coisa, mas muita mesmo. Então a gente vai produzir modelagem, a gente vai fazer personagem, vamos lançar Sun Hit 3D. Na Play Store, na Plugodot, então o Chris vai me ajudar a fazer. A gente vai estar fazendo um vídeo também, ensinando uma live. Quem sabe uma live? Quem sabe a gente faz uma live mostrando como mexer na Godot, criando um Sun Hit em 3D e lançando na Play Store. As aventuras de Enzo, muita coisa. Fazendo lá em OBB, APK, lançando na Play Store. A gente mostrando, criando o jogo lá, mandando lá pra vocês. Aí quando a gente lançar na Play Store, já tá disponível na Play Store, falar, eu entro na Play Store pelo computador. Fala, galera, ó, o nosso jogo está disponível. Vou mandar o link pra vocês na live. Eu mando o link do jogo na Play Store. Vocês entram na live lá, direto. Quem tiver assistindo na live, quem tiver na live lá, entra no link, baixa o jogo e joga. Vai ser muito bacana essa interação com vocês. E a gente vai fazer muita, mas muita, mas muita coisa mesmo, rapaziada. Mas muita coisa nessa série, nesse projeto aqui. Então, espero que tenha gostado desse vídeo. Deixa o like, deixa os comentários que você achou desse vídeo. Comenta mais muita coisa. Mas enche esse comentário de comentário, mas muita. Isso ajuda muito o engajamento do canal, dos vídeos, esse projeto ser recomendado mais muita gente, mas muita mesmo, muita. Deixa o like se você curtiu esse projeto, se vocês querem que esse projeto aconteça, mas deixa muito like. Só o seu like saber se esse vídeo passar de 100 likes. Cara, se passar de 20 likes, que eu sei que um dia vai conseguir passar, mas se passar de 20 likes, a gente vai começar esse projeto no canal. Trazer muito conteúdo, mas muito episódio de bacana, bem projetado, bem editado. Inclusive, eu vou estar baixando um editor no computador para estar fazendo esse vídeo. E, cara, a gente vai fazer muito, mas muito projeto mesmo, rapaziada. Espero que tenham gostado desse vídeo. Deixa o like, se inscreva no canal, curta, compartilha. E até o próximo vídeo. Ficamos esperando vocês no episódio 1. Próximo vídeo, a gente vai estar fazendo o básico. Mas a gente vai estar fazendo a primeira parte, que vai ser a parte mostrando como produzir modelagem 3D no Blender, exportando para a GDevil e fazendo algumas coisas e iterações na GDevil. E a gente vai fazer isso no próximo vídeo, tá? Mas quem sabe no próximo a gente começa a falar sobre desenvolvimento de jogo. A gente vai falar sobre alguma coisa, né? A gente pode tomar alguma outra coisa também, beleza? Espero ter gostado do vídeo. Até o próximo vídeo. Bolso, fui. Tchau.